Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu venho trazer a revista Casa Shop do mês de janeiro e fevereiro de 2020. Vamos conferir. Na capa veio dizendo tudo mais barato com até 50% de desconto. Esse pote com tampa veio custando R$ 9,99 na promoção, pela metade do preço. Veio esses acessórios de aço inox, também todos na promoção. Tudo mais barato. Veio essas colheres de madeira. Veio utilidade doméstica. Amores, esses potes estão tão fofinhos, com poá, rosa, lilás, verde. Estão uma gracinha. Já essa coleção de potes vermelhos, também lindo. Essa é um azul, verde, quase. Esse azul. Tem de todos os modelos, todas as cores. Para quem gosta de potes verde, quem gosta de decorar sua cozinha de verde, várias opções de potes, latas, a linha vermelha, utilidade doméstica, né, para lá. Tem novidade, muitas novidades e também na promoção. Formas para bolos de todos os formatos. Nossa, meus amores, veio muita coisinha barata. Ferramentas. A linha Pet, meus amores, que eu amo. Veio esse brinquedinho controle remoto que eu achei uma graça. E decoração, adesivos de todos os modelos. E também veio novidades, semi-joias. Linha de bebê para menino e menino. Cuidados pessoais. Beleza. Acessórios para o quarto. Outra capa, meus amores, aí que ela... No meio da revista tem que virar pro outro lado. Casa Top. Coleção de potes amarelos. Ah, essa cor tá linda, esse rosê. Muito lindo, muito fofo. Que lindo. A
linha de vidro. Meus amores, se vender 25 itens diferentes de referências, você vai ganhar esse lindo pote com tampa. Duas peças. Então, meus amores, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreva no meu canal. Ative o sininho para receber todos os conteúdos desse canal. E tchau. Que Deus abençoe todos vocês. Every single day, I'm gonna make